E aí galera, o que eu tava falando que eu ia gravar uma live, né? Então essa vai ser a parte 2, né? Aqui ó, eu tô no mundo de outro amigo meu, deve estar no Pacífico. Aqui ó, vou mostrar pra vocês, ó. Eu vou aqui ó, vou em amigos, offline? Como assim? Eu tô achando estranho, né? Então ele não tá gravando uma live. Estranho, ele disse que ia gravar. Ai, tá bugando. Ele deve ter parado de gravar live. Ah, então só foi isso o vídeo. Ah, que triste, magoando.